Hoje eu vou estar fazendo uma poda nesse aspargo maravilhoso que é o aspargo rabo de gato, ou conhecido, né, por algumas pessoas como aspargo pluma. Olha só, é uma planta assim muito ornamental, né? Está sendo cultivada aqui, gente, na meia sombra aqui. Ela tá pegando sol alguma parte do dia, né? E agora para a tarde ela já começa a pegar um pouco de sombra. E é muito linda essa planta. Aqui eu tenho, eu vou estar fazendo aqui com vocês porque é muito bom estar fazendo a poda nas nossas plantas para que ela venha se desenvolver melhor, né? Para que ela venha ficar mais bonita, tanto no desenvolvimento, né? É bom para o desenvolvimento dela, quanto também para a estética da planta, né? Porque vai ficando assim, ó. ó Começa a ficar esses galinhos assim, ó. Alguns galinhos feios, né? Alguns galinhos doentes, uns galinhos tortos. Então é muito bom. E já vou começar aqui logo direto, né? Vamos embora, sem enrolação. <laughs> Tem gente que fala que eu, que eu falo muito. Então, vou aqui começar. Então, eu venho aqui, ó, na base, na base da planta, gente. Vem lá embaixo mesmo, tá? Lá na base da planta e corto ele, ó, todinho. Então, essa aqui, ó. Aí, ó, já, já era essa aqui, né? Tá bem sequinho. E vou fazendo assim, gente. Tudo. Até nos galhos que estão tortinhos, né? ó, Igual esse aqui, ó. Esse aqui tá um galinho meio deformado, meio feio. Se eu não quero ele, né, às vezes não vai ficar igual, bonitinho igual os outros, eu venho e faço a mesma coisa. Eu venho aqui na base dele, ó, e corto. Tá bom, gente? Então, é bem facinho fazer a poda de limpeza. E se ele estiver precisando é, também de um substrato, né, uma terra... Renovar a terra, renovar a adubação, já aproveita e já faz nessa hora. Nessa hora que a gente já fez a limpeza dele, tirou tudo que tá... É, seco, né? Já aproveita E já vai fazendo logo a adubação E a terra também Colocando terra nova nele Já faz logo um, um, um trabalho de beleza total Logo na nossa plantinha, né? Então vou limpando tudinho aqui Aqui finalizando, né? A, a poda, ó. tá vendo? Tava aqueles monte de galho em seco, ó Agora, já ficou bem mais bonito, né? Olha que lindo, gente, que ele é. Ele tem esse verde, assim, um verde. Um verde bonito, né? Nossa, eu sou apaixonado por esse aspargo. Ele tem um verde muito bonito. Olha que coisa linda, gente. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. Só mostrando aí essa limpeza, né? Como é que eu faço? Não, deixo, não deixar nenhum galinho, deixar tudo, tudo direitinho aí para que ele venha se desenvolver e ficar bonito. Se você gostou aí do vídeo, deixa aquele like para mim que me ajuda bastante. E se gosta de plantas assim como eu, cultiva plantas aí no seu quintal, no seu jardim, na sua casa. Se inscreva aí no canal porque sempre eu vou estar postando vídeos aqui informativos, vídeos é, mostrando plantas. Então se inscreva e até a próxima. Tchau, tchau.